Fala rapaziada, vamos de Gustavo Lins, volta! Lembre-se de se inscrever no canal de Cicinho Cavaca, é só acompanhar aí. Eu tive uma ideia boa, você pensa melhor e me perdoa. Pensamento voa, sozinho sem você, eu choro à toa. É isso aí, rapaziada, se inscreve no canal, deixa aquele like, compartilha o vídeo. Pessoal, abaixo desse vídeo aí tem um link, esse link é o link do nosso curso. Então clica nesse link aí e adquira. Veja qual é o curso que você está precisando nesse exato momento. Temos curso de batidas, curso de arpejos, escalas, formações de acordes. Então adquira aí esse curso porque é um curso sem enrolação, beleza? Qualquer dúvida que você tiver, vai lá no Instagram do Cicinho do Cavaco que ele está aí para dar todo o suporte que vocês precisarem. Beleza? Um forte abraço, até mais!